Olha, acho que é importante nós pensarmos aqui, né? O que acontece nas nossas equipes, acho que não é problema nosso. É, como eu falei antes, pô, a gente ficaria muito feliz se tivesse jogadores da seleção aqui sendo convocados para as Olimpíadas, pelos jogadores que tem, mas não tem, então esses são problemas que são deles, eles têm que resolver. A gente, claro, tem tranquilidade para trabalhar, para ter a semana boa de trabalho e nos prepararmos bem a cada jogo, e eu acho que vem acontecendo, acho que. É, se tu for pegar a sequência que o Cristóvão assumiu o time num momento turbulento, quem vai ser treinador, isso ele entrou. Retrospecto dele vem sendo muito bom. Eu acho que, na minha opinião, perdemos ponto agora esse último jogo. Eu acho que tínhamos que ter vencido essa partida. Infelizmente perdemos pontos importantes, mas vamos tentar buscar esses pontos fora de casa. Acho que perdeu uma partida com o Cristóvão, o resto foram quatro vitórias, se não me engano, e dois empates. Um empate num clássico, que na minha opinião não é perda de ponto em casa, clássico é um jogo diferenciado. Então, acho que tá bom, a gente tá conseguindo trabalhar, tá se mantendo lá em cima, na tabela, entre os primeiros, e eu acho que isso é fundamental. Treinamento fechado agora parece que é rotina para o Cristóvão. O que que muda de fato para o jogador? O jogador sente que tem ali várias câmeras, que os jornalistas estão olhando. Estar sem os jornalistas facilita o trabalho de vocês? Olha, eu acho que mais. Acho que é uma questão de cada treinador, né? Isso não cabe a mim se é certo ou errado. Eu, particularmente, como jogador, como atleta. Eu tento me concentrar o máximo possível, não interessa se tem tanta monte de gente, ou até porque no jogo é muita gente está olhando, né? Então, mas cada treinador tem o seu jeito de trabalhar, gosta de trabalhar de uma maneira, e nós jogadores temos que acatar esse. De repente a gente consegue conversar um pouco mais, falar coisas, ou se cobrar mais, que de repente com as câmeras tivesse essa cobrança e de repente criasse alguma coisa que um jogador tivesse problema com o outro, que não existe. Então pode ser nessas coisas que a gente possa cobrar um pouco mais que os jogadores. Cássio. Ah, eu acho que se tratando de Corinthians, a gente vê muito quem não é corintiano não gosta de Corinthians, né? Todo mundo fala, acho que quem é corintiano mesmo, mas muitos estados tu vai, o pessoal tem dois times, o corintiano não tem dois times, é Corinthians só, até corintianos que torcem pro Corinthians, torcem pra seleção, então o corintiano é bem fiel ao seu time, então automaticamente a maioria dos times não gostam muito do Corinthians. Claro, se criou essa rivalidade. Ah, eu acho que não sei se pelo tempo que já estou aqui no Corinthians ou de repente tentar me concentrar ao máximo nos treinos não faz tanta diferença, mas acho que de repente para alguns jogadores se sente mais tranquilo, sabe? Até de repente cobrar, e de repente às vezes é do treino, sem falta com respeito, mas ser mais áspero nas cobranças para melhorar. Pode ser que isso tenha mais tranquilidade, saber que não tem ninguém aí, que a gente está mais sossegado. Acho que vai também de cada treinador, que tem sua maneira de trabalhar, e a gente respeita o Cristóvão, e ele tem suas maneiras de trabalhar, e nós jogadores nos preocupamos em fazer o treino e fazer o melhor sempre para tentar ajudar o Corinthians. Acho que tem que estar atento em todos os jogos, acho que todos os jogos são difíceis, pode todos os jogos vem bola, então tem que estar atento, tem que estar ligado. Acho que não só eu, como toda a equipe, e se não vier bola, tudo bem, se vier, tem que estar preparado para tentar ajudar e não tomar gol. Aqui temos atacantes muito competentes. Eu acho que se cobra. Ano passado se falava muito no Wagner Love, que o Love não fazia gol, era muito criticado. Depois foi um cara que nos momentos decisivos foi um jogador que decidiu. A gente tem jogadores que são os atacantes, que são o André, que já teve, é um jogador que passou e foi campeão, fez muitos gols em outras equipes. Tem o Luciano que, quando necessário, foi muito bem também. Então, nós temos total confiança nesses jogadores, que são os atacantes hoje. Tem o Isaac, que também que é da base, que na base sempre foi artilheiro, onde passou, até na Copinha foi muito bem, por isso foi contratado. E, então, a gente confia nesses jogadores. Ano passado teve muitos jogadores, eu não me lembro se não foi o Jadson, o artilheiro, ano passado, nossa equipe no Brasileiro. Não tem, não sei se foi o Love, que foi bem distribuído os gols, então. Especificamente, a gente não pode botar a cobrança somente no centroavante. Acho que todo mundo e o esquema de jogo também facilita que os jogadores, outros jogadores, possam fazer gol. Então, a responsabilidade para defender é de todo mundo e de atacar. Acho que o mais difícil para fazer gol sou eu, né, para fazer gol. Mas então, tanto na parte defensiva como na ofensiva, acho que todo mundo tem um grau de responsabilidade. Claro, o atacante vai ser mais cobrado porque é a função dele tentar fazer gol. Mas acho que nós temos que dividir essa cobrança em todos porque a gente é um grupo. Não, acho nem pelo arquirrival, acho que pelo nosso objetivo também, né? Chegar entre os primeiros e tomar a primeira posição, mas claro, tem muitas rodadas. Não adianta tu ficar em primeiro turno e o segundo não consegui, não tenho certeza absoluta, mas eu acho que ano passado nós ficamos em segundo. Acho que na virada do retorno que a gente assumiu a primeira colocação, ou abriu, acho que umas duas rodadas antes de terminar.
Mas é importante estar aí. Eu acho que numa posição que a gente está perto do líder, está se mantendo lá, né, entre os primeiros. Eu acho que não pode deixar, se nós não conseguimos tirar a primeira posição agora, assumir a primeira posição, tirar a equipe adversária, abrir distância. Então, infelizmente não conseguimos ganhar pontos, mas a equipe adversária perdeu também. Então, nos mantemos e acabamos tirando um pontinho. Então, nos mantermos ali e acredito que esse campeonato, nas últimas partidas, vai se decidir o campeão até pela qualidade das equipes. Temos que continuar, não podemos mais perder pontos em casa e agora temos dois jogos fora de casa onde temos que buscar pontos. Você acha que o campeão também tem que ter essa postura, da mesma forma que joga em casa, fora? E o que, que muda para o jogador não jogar diante do seu torcedor? Qual deve ser a postura quando joga fora? Olha, todo mundo sabe que a gente é muito forte na nossa casa, né? A torcida empurra, se bem que eu acho que estou aqui há um bom tempo já e o lugar que é reservado para nossa torcida, vão visitantes, sempre está lotado e sempre fazem muito barulho, né? Então, a gente tem nossa torcida nos acompanha onde a equipe vai jogar. Então, mas é claro, a gente já conhece mais o gramado do nosso estádio, sabe como é que funciona. Então, claro, o fator casa faz diferença, mas acho que é importante fora de casa buscar pontos. Há muitas vezes que a gente não consegue ganhar, mas é importante pontuar fora de casa. Acho que todo ponto é bem-vindo fora de casa. E quanto menos perder, melhor. Boa tarde, Cássio. Muito se ouviu, você ouviu da postura de campeão, ter que ganhar fora, aproveitar dos jogadores que estão, de times rivais que estão disputando as Olimpíadas também. Eu queria saber que se nesse caso também entra a mística, entra a numerologia, porque exatamente na 16ª rodada de 2015, dois pontos separavam o Corinthians e o Atlético Mineiro. Estava 35 a 33, agora está 32 a 30. Você acredita que nesse caso vale um pouquinho também a crença, vale um pouquinho lembrar que no ano passado estava assim também e a gente pode acreditar que também possa ser o mesmo final de 2015 também? Se não correr, não lutar, não dar vida nos jogos, não adianta ter mística ou coincidência que não vai adiantar de nada. Claro, tem que trabalhar, mas é um fator que pode-se considerar. E vamos tentar nessa próxima partida já ganharmos e nos mantermos. E acho que, primeiramente, antes de pensar em qualquer outra equipe, nós temos que fazer o nosso trabalho, que é tentar pontuar, tentar ganhar sempre. Aí sim, depois, nós conseguimos fazer o nosso trabalho, ver como é que vai ficar a tabela.